pessoa movimenta. Vai! Aí, movimenta. Sempre que você fechar um pouquinho, pode trabalhar. Vai! Trabalha vai. Mais em cima da linha. Movimenta. Vai! Bom, isso. Movimenta. Vai! Isso. Movimenta. Vai! Movimenta. Vai! Isso. Movimenta. Vai! Aí. Movimenta. Vai! Isso. Movimenta. Vai! Bom. Vamos! Vamos! Não vejo, então. Isso, pra frente! A linha é o ponto de referência! Vai! Pé de mão! Vai! Não! Vai! Vai! Não! Empurra o bastão, segura o bastão! Tá batendo o empurro! Não! Não quero ouvir tanto barulho! Vai! Muita porrada! Não! Vai! Vai! Percepção visual! Gol! Não! Vai! Isso! Vai! Vai! Mão! Começou a chover. Mão! Vai! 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 Mão! Vai! Mão! Vai! A mão! Vai! Mão! Vai! Isso! Braço bem reto, bem esticado.